Ficados lá, os meus queridos velhos de longa data. Meu nome é M13. Bem-vindos a mais uma live com o Zé Lotero de Espectadores. Aqui entre os 10 melhores. Tem que ver os operadores. Cadê os operadores? Esse aqui já foi. Tem um que específico. Esse aqui. Nossa, bravo, hein? Ué, foi morder. Que coisa horrível, mano. Vamos escolher uma skin legal, hein? Nossa, tudo pintado, velho. Ferrão. É, mas esse. Alô? Alô, alô. E aí, meu querido Alô, alô. Zezinho? Aí, meu amigo, como é que você tá, cara? Melhor agora falando contigo. Nada, mano. Tá jogando COD? O que que tu tá jogando? Eu só vejo quando tu vejo tu online, tu tá no Cold War. Aí é que Tu eu tá gosto no. do Cold War, né, cara? Eu achei divertido o jogo. É. Entrei pra fazer umas duas partidinhas, tô bem desanimado do jogo aí. Só quero Ah, mesmo é fazer a. terminar o passe. Mesmo. Desanimado não. Completar o passe pra não perder as É, coisas, então. né? Porque não. Também tô nessa de querer completar o passe. Tá, mas tu já tá Por meio que lá. 150. Não, eu tô no 88 do passe. E tô no level 150. Porra, leva 150 e ainda tá no 80 e pouco. Meu Deus, eu tô. É porque diferente lá no aqui você Ah. ganha mais, entendeu? Eu tô no 68 do passe, no nível no 89. Tá a fim de fazer uma resurgência comigo? O que tu quiser, cara, eu faço tudo, mas faz tempo que eu não jogo esse jogo aqui, mas vambora. Olha o que eu quero. Quero que tu venha pra cá pra pegar uma praia no verão, Pô, eu preciso, né, cara? Só preciso acertar minhas contas. Ando bem apertado no meu trabalho, cara. Isso que é a bosta, cara. Por pouco eu não passei esse mês aqui. Mas até o verão, quem sabe as coisas melhoram. Eu se osso, tomara que melhore mesmo, que tá foda. Ah, é, vambora, vamos lá e sobrevive. O importante é. Não, mas é.
O negócio é sobreviver, mano. Tá louco. É um dia de cada vez aí, tá bom, caralho. Chover bonito aqui. Vai chover. A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Pentágono, Jack? Oi? Cara, tá cortando o som? Indo por aqui. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Não, meu fone. Não sei por que ele tá cortando. Onde você quiser, Zé. Você que manda. Tem responsabilidade, né, cara? Vero Royal! Tem gás se aproximando rapidamente. Alguém precisa é de melhor seguir para a zona segura. Vai dar boa. Não vai dar boa, não. Tira a gente. Alvos em ação! Hora de trabalhar! Inimigo chegando na AO. Levando tiro aqui! Atenção! A equipe inimiga está rastreando a sua localização. Corre, mano. Corre, não. Corre, mano. Precisa mais que isso para me matar. Tô na mira dele! Ah, peraí. Tem contigo aí? Tem. Tem um só, mas. Olha o copo. Passada evitada. Matei um do helicóptero. Vante inimigo acima! Olha o cara caindo ali na frente. Ele que cara na toma, não. Ah, tô indo aí. Puta merda, tô. Fiquei sem. Cadê o cara que tá contigo? Tá ali embaixo. Mas ele não. Ele desistiu de me pegar. Preciso de munição, cara. Não tem munição nenhuma. Beleza. Vamos comprar quebrar uma tudo. Aqui, tem um vendedor aqui se precisarem abastecer. Nossa, merda aqui. Nossa, velho. Aí fudeu. O cara correu. Corri junto, mano. Pior que eu tô sem munição. Opa. Inimigo! Pega. Vem, mano, vem aqui, velho. Inimigo, tá, vamos te levar de volta pra luta. Para que dê um cara em cima de vocês, tá? Eu também. Ah, se eu pular a janela pra esconder. Calma. Tá ali. Azar, hein? 25 restando, olho aberto. Onde que eu vou cair? Tem cara vou cair aí. Vante inimigo acima. Tem. Tô atirando em mim. Um derrubado. Cadê a munição? Fechou
Tá que pariu? É, mano. Ah! A munição aí, ó. E o cara aí, ó. Eu não vi o cara aqui, mano. Já era, velho. Não revive ninguém, não. Tenta matar. Ok. Movimentação. Valeu. Oi, valeu. Restantes. Aprenda com a perda. Mete de novo aí, velho. Vou jogar novamente. Lançando fragmentação. Tá bom, a primeira conseguiu pra aquecer. Ah, não, pra aquecer. Fui atingido! Nossa, o cara já veio. Já fui, nossa. Nossa, vai cair um temporal absurdo aqui, velho. A chuva tá precisando em todos os lugares, né, velho? Tá bem feio. Tá, assim. Tá feio mesmo, velho. Bom, se chover, se não lugar certo aí pra encher essa represa, né, chegando na AO. A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Da hora essas portinhas que aparecem no meio do mapa pra, velho. Achei divertido. Eu acho que mexi. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Inimigo chegando na AO. Esperando minha comida chegar também. Battle Royal, evitem o gás. Marca aí. Tem que cair na casinha? A casa tá construída, velho! É, mano, eu tô aqui na árvore, mano. Deixa que eu vou aí. Tô chegando. Preparando mina antes de deixa eu. Hostil chegando na área. O cara chegou em cima da gente. Todos os alvos. Eles estão mirando em mim. O tempo tá acabando. Vai pra área marcada. Caralho, o cara caiu no mar. Puta. Eita, não sei, parece que o cara caiu no mar, né? Cara, cadê o cara aqui embaixo, tá? Tá aqui, tem um cara aqui comigo. Tô sem falar, cara. Eu tô ouvindo. Tem cara em cima da gente. Deixa o mancha comigo. Tô sem falar, senão ia ficar. Ah, tá comigo, cara. Pode clicar onde tá marcado embaixo, tá? Uia, velho. Olha a placa aqui, velho. Sabia que ia perder pra ele, mano. Blindagem aqui. O
cara tá térreo, tá? O cara vai estar atrás da gente. Ah, mas se tiver com uma metralhadora dá pra pegar. Letal. Não, tô, pior que eu não tô. Tô com... Pra trás! Ao menos tá aqui, né? É, né? Achei que o maluco tava do lado. O cara matou os três, mano. Não. Tamo... Só restam 25. Mantenha o bom trabalho. Aí, não tem nada de pressa. Já chegando. Ah, caralho. Pô, eu peguei o negócio pra você pegar um negócio gratuito lá. Na loja. Ah. Onde você tá? Onde que é pra eu ir? Não, tá aí com a gente aqui, os contratos mesmo, e não sei se vai dar. Vai dar sorte. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Tá com uma arma aí. Não consegui comprar pra ele. Não, foda-se. Qualquer coisa a gente volta no começo. Ok. Contrato concluído. Caixas de suprimento encontradas. Eles estão mirando em cima. Ponto identificada. Termina a missão. Ponto inimigo acima. Que som, velho. Derrubei um. Aonde? Ah, eu não vi o cara aí do lado. Vou pilotar. Caralho, filho. Fico perdendo o... Como é que é o nome? O som. É um problema de som. Então. Pô, a porta de caixa caiu aqui. É, então. O movimento ainda não parado. Tamo indo. Da resolvência porque não tem do lado. Tá bonito. Fui atingido, fui atingido. Ó. Para. Zerou. Uma caixa vai sumir, eu acho. Tem cara aqui, tem cara aqui. Aqui, aqui em cima. Ah, em cima? É. Tem que pegar uma caixa, tá correndo. Ataque é reta, então o inimigo ficou bravo. Puta merda, cara. Ah! Sofrendo contato, lançando você bomba. É lag, velho. Que isso? Tá em mim, mano. Eu não vi, velho. Oba.
O bagulho é muito roubado, mano. Não tem, tu não tem saída, tu toma uma stun e fica parado, velho. Cara. E batalha, velho? Batalha não tá online? Não sei, cara. Faz um tempão que eu já não falo mais com ele, pra falar bem na verdade. Por quê? Brigaram? É, mais ou menos. Não foi uma briga, tá ligado? Foi tipo. Desentendimento. A gente tava jogando e tal e começou a reclamar e aí eu peguei isso aí, mano. Eu peguei e escolhi o cara, entendeu? Só. Tem hora que ele quer ganhar tudo, mano, mas tem hora que o cara perde também, mano. Eu também quero ganhar todas, tá ligado? Mas o cara tem que entender que o cara não é profissional, né, velho? Acho que às vezes. Não, a gente não é pro player. Muita cobrança. É, mano, é legal o cara jogar pra ganhar mais. Bora. E aí? É. E aí? Pelo menos agora eu me divirto mais, tá ligado? Entendi. Porque eu não tô naquela pressão de. Ter que ganhar. Querendo ganhar, velho. O jogo tá. Não tá indo, mas. Eu já coloquei já. Tá usando ele, pai? Tô usando. Vai mais piando já. Não pagou, não, foi? Pega essa conta. Opa, boa noite. Tá acontecendo? Tô usando o wi-fi aqui, faz mais de ano já. E mudou agora, tu tá internado de férias. Tá com o soldado. Ai, porcaria. Nossa. Caralho, tava chovendo forte, eu não escutei. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Aí, molhou tudo aqui, ó. No chão da minha soldado sala. Inimigo a caminho. É. Você não vai me mandar. Na área. Agora que eu tô pronto, pegando o jeito que essa área. Agora vamos fazer isso de verdade. Olha o segurança de boate aí, ó. O The Rock, segurança de boate. Battle Royale. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor marca seguir aí, pra zona segura. Ui, meu Deus. É, tá voltando. Uma hora nós acerta. Indo em frente. Estou. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. É, fazer isso. Você tem permissão pra atacar todos os alvos. Ele não tava pelhado, tá? Faça o lance. Bande inimigo acima. Vamos ver se eu mato ele. RPG! Uou! Caralho, filho! Bande inimigo acima. Eu achei que era você, Zé. O cara abriu a porta ali e eu morri. Puta merda, eu tava aí. A sua setinha tava em cima dele, cara.
Ah, eu falei, é o Zé, tá tranquilo. A vitória tá nas suas mãos. Termina a missão. O time deixando na área. O contrato foi resolvido. Porra, mano, não tá nem tempo, cara. O cara me pegou no céu, velho. Hora de voltar pra base para a instrução. Caralho, que azar. Calma aí, agora nós vamos sobreviver. Agora, Zé. Tô sentindo. Opa, boa noite. Não, nós vai ter que cair em outro lugar. Ver se muda um pouco lá. Já gosta desse lugar aí. Não tá dando certo. Me divirto, jogo meu jogo. Alô? Alô? Agora tô ouvindo. É, mano, tem que se divertir. Tem que se divertir mesmo, tem que se divertir. Verifiquem armas e equipamento. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Apertem o cinto, deixem comigo. Inimigo chegando na AO. Acabei de matar um cara caindo, velho. O aquecimento acabou. Muito bom. Hora de começar isso. Soltar o inimigo a caminho. Vixe, a cerca elétrica começou a dar curto agora. Puta, que beleza. Vero Royal, o gás está se aproximando. É melhor sair daí. Vamos cair nesse control center aí. Eu não... Pode ser ali. Vamos lá. Não, vamos lá. Eu tô indo pra lá. Já. Confirmando o contrato de caçada. Passou um caralho. Alta caçada em atividade. Puta merda, me ferrei. O objetivo principal é matar todo mundo. Mina de tanque plantado. Soldado inimigo a caminho. Ah, mas também o cara tava com arma, né? Eu tava só com a pistolinha. Caí. Agora é com você. Foco na vitória. Não sei nem onde eu caio, velho. Tô caindo aqui, ó. Tô caindo aqui atrás. Fui atingido. Peguei. Uma arma, peguei. Cai aqui, ó. Tem uma arma aqui também. Aqui. Por que tu veio pra cá? Perdão, ó, tem outra arma aqui, ó. Fui atingido. Vem, volta pra cá. Aqui, Marcelo. Ah! Eles vieram com tudo. Caralho, velho.
Eu tava matando os dois, cara. Ai, meu. Eu não te ajudei, né? Nossa, cara, eu tava falando assim, agora eu vou matar os dois, né? Tinha mais um. O terceiro. Oh, mas não era pra ter mais um com a gente? É, mas não completou, não sei porque não tá completando. Agora entrou esse terceiro aí. Alô? Opa! Oi. Opa! Fala aí. Vamos se divertir aí, velho. É, se morrer, se divertir também. Não, tá dentro do jogo. É só um, se um tá vivo, os outros revivem. Tá ótimo. Não vejo a hora do meu controle novo chegar. Esse daqui tá já era. Tá muito ruim. Nossa, o motoboy que eu pedi comida deve estar puto da vida, velho. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Tá chegando. Família dele. Armando uma clay. Pô, velho, os caras, mano. Mas também. Ô Marcelo, tu disse comida no temporal, mas tem que ter nada. Eles estão mirando em mim. Ah, eu não tenho dó não, velho. Tenho dó não, é. Que comida é. Tô na mira dele! Vem aqui, filho da puta. Ai, fugindo, fugindo, lazarento. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Eu tô brincando. Marca aí, Zé. Indo por aqui. Vero Royal. Beleza. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir. Soldado inimigo a caminho. Nossa. Só quero cair no terra, velho. Tô no terra. Tô no TR. Pega a arma no TR aí. Bora. Tem alguém atrás de mim? Não, não tem, amigo. Vamos subir de baixo aí. Vamos subir de baixo aí. Só tem nada no chão que o cara pega. Ah não, é granada de destruição. Vamos subir na tira dele. Sistema trophy ativado. Ó, tô subindo pela esquerda aqui, tá? Preparando uma clay. Caralho, velho. Aí, arma melhor. Inimigo chegando na AO. Ó, tem duas. A direita, direita, caiu. Um dele. Tá na porra do alvo. Tem mais que isso. Caralho, o cara botou. Tem um em cima e um térreo, tá? Tá chegando aí, o cara. Aí, ó. Vai entrar, ó. Entrou. Atingido! Boa. Tem um térreo aqui, ó. Vamos pegar ele aqui. Não. Ah, caralho.
escuta, babaca! Alvo eliminado. Porra, velho. Hostil chegando na área. Olho no céu. Caralho, mano. Tirei um colete lá. Tirei um colete telhado. Pera aí, vou pegar colete aí. Cuidado aí, mano. Ó, à direita. Esquerda também. Aí, ó, esquerda. Peguei. Tá vindo outro aí, ó. Do meu lado. O cara foi atrás de vocês, Zé. Já se aproximando. Um correndo do lado. Pegou? Eita porra. Ô, pega o meu dinheiro aqui, a gente vai começar pra lá. Achei uma grana. Onde que nós vamos pegar a caixa? Hostil chegando na área, olha no céu. Do muro aqui, ó. Ó, me dá cobertura aí então. Chegando o cara, vai chegando o cara. Não dá pra pegar a caixa ainda. Dá pra pegar a caixa ainda. Não, é só juntar, só tem que juntar os dois. Vante aliado acima. Cadê? Vem aqui, Lira. Pega aqui, ó. Pega aí e compra lá, caixa de arma lá. Joga telhado, tá, Lira? Joga no ferro pra pegar telhado. Vai, junto. Caixa de armamento indo até você. Aí, tá? O cara tá vindo, mano. Tá, deixei um cara. Tá aqui do meu lado. A caixa era pegada. Caraca, mano. Nossa, velho. Caralho, mano. Claymore plantado. Caixa de armamento aliada a caminho. Casinha, puta merda, velho. Agora vai ser difícil. É dois squad, tá? Pegar a caixa. Eles estão mirando em mim. Tem que subir, Marco. Tem que subir. Tem que subir. Mas eu nem peguei a caixa, velho. Nova zona segura localizada. Mira dele. Mas sobe primeiro. Vão eliminar os caras, tá ligado? Por onde que eu subo mesmo? Lá por trás, né? Ah, não. Pra cá. Não tô vendo. O cara tá atrás do muro. Indo em frente. Achei. Fui atingido. Puta, não tô vendo o outro. Puta merda! O cara tá me vendo, mas eu não tô vendo ele. Ali, achei. Calma aqui, calma. Tirei o colete. Alvo, vem aqui. Colete lançado. Tô carregando a arma que eu tô aqui e vou pra cima agora. Abriu a porta, hein? É? Estão atirando em mim! Porra, meu, porra! Puta merda! Já era. Levando o tiro aqui! Fui atingido! 25 cara, tá pegando a caixa. Eu fui na caixa, o cara tá... O cara tá... Na caixa, velho. Tem dois na caixa. Nem vai, eu. Ele acabou de entrar. Tá. Fica vivo, mano! Fica vivo, mano! Já é! Valeu, tá, valeu, 25 apareceram! Perdemos essa, mas a gente volta mais forte da próxima vez! Ah, mas jogamos melhor, velho! Matamos bastante! Fui atingido! Ué?
E eu lá falando sozinho. É, eu puxei. Cara, joga a caixa telhada. Não tem segredo, daí. Eu, aí embaixo o cara fica muito vulnerável se chega alguém. Tá bom. O que mais? Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Cruzado inimigo a caminho. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Soldado inimigo a caminho. Você quer cair? É só nós, tá todo mundo. É melhor sair daí. Ok. Hora de trabalhar! Fui atingido! Eles estão jogando bastante sniper. Ó. Vou pegar essa aqui. Mais um sniper. Vante inimigo acima! Eles acham que a gente é o K9, cara. Pra ficar jogando pra achar sniper de cara. Soldado inimigo a caminho! Oi, tá bom. Vante inimigo acima! Cadê? Tá ali, ó. Boa! Eles estão mirando em mim. Tem mais cara aí. Boa. Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Ó, o cara tá vindo, o cara tá vindo aqui. Ele acordou, deu um cara pegado. Não pegou pro ar, cara? Peguei. Cuidado que tem um cara aí, Zé. Deixa eu... Olha lá. Pô, podia me dar... Vem, aqui desse lado tá tranquilo, Zé. Pode vir, mano. Vante inimigo acima! Sabe que eu não consigo, né? Pode vir, Zé. Tô na mira dele! Porra, mano! Caralho, velho! O cara mostra um rateiro ali, mano! Preciso de munição!
Tem gente aqui, ó, lá na frente. O cara tá falando aqui, o cara tá falando aí, tá? Ainda tem 24 inimigos lá fora! Mata o soldado inimigo a caminho! Já se movendo! Cuidado, onde atira! Marcelo, pega o dinheiro aqui, ó. Achei uma grana. Eu vou subir pra ver se tem alguém em cima. Pra comprar o loadout. Lina, compra o loadout ali atrás pra nós. Ali, né? Tô indo. Indo. Aliás, voltando. Já veio, já veio. Aqui, aqui? Pode ser, qualquer lugar, só. Só ele preparar essa porra de negócio. Em qualquer lugar, encostado que seja, encostadinho na parede. Não, não me dá estrada. Olha o maluco vindo com coisa ali, ó. Jogou o loadout, subiu com o botão e encosta uma coisa. É, não, tô ligado. Sobe, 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 prisão, prisão. O cara peguei a arma errada. Não me dá estrada, não. Caixa de armamento aliada chegando. Armando uma Claymore. Já chegando. Nova zona segura localizada. Você tá pra cima ou você tá embaixo? Tá acabando. Vai pra área marcada. Eu tô subindo aí. Ó, o cara tá aqui, ó. Tem um cara aqui comigo. É. Tá upando essa arma aí? Tô. E ela é boa, cara. Meio que ela, se você pegar ela direito, ela derrete. Ó, tem cara em cima da torre lá. Ali, né? Lance inimigo acima! O cara vai querer cair aí. É que eu tô dando cobertura pra esse cara aí que é querer pegar ele. Indo por aqui. Achei. Derrubei um. Tá ligado pra não tomar a snipada do cara que tá lá nessa torre. Levanta o fogo! É o que você tá acabando de fazer. Não, o que esse cara tá dando? Puta merda. Tá se movendo! Tomou da onde? O cara tá vindo aqui pra matar eu. Aonde, velho? Não pode ser qualquer lugar. Ali, ó, ele tá ali dentro, ó. Lançando combustão! Achei uma pistola aqui. Calma aí, tem dois aí, Zé. O contrato falhou. O tempo acabou. Zé, tem aqui atrás da gente. Cuidado, hein. Ó. Ou ele vai subir escada, ou ele vai. Aí. Boa, Zé. Beleza, vou ter um cara na nossa costa, tá? Tem. Tá em cima da onde tem que dá uma descida pra botar uma placa. Soldado inimigo a caminho! Essa foi perto. Quero pegar. Aqui! Filha da puta! Cadê ele? Tá chegando! Nova zona segura localizada! Cadê o treco que tava aqui? Estação ativada! Os custos das estações de compra foram ajustados! Ele tá em cima da gente, Zé! Em cima da gente!
Bota a placa. Vandir, aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. A vitória está na sua mão. Termina a missão. Só restam 10. Ah, fudeu pra mim. O cara tá subindo aí. Tá. Na tua esquerda. Então. A liquidação acabou. Os preços soltaram ao fã de inimigo acima. Missão extra, se precisar. Drone de reconhecimento inimigo na sua área. Pra cima aqui, mano. O cara tá aqui, velho. Só vai saber se não tiver nele, velho. Já se aproximando. Puta, cara, como eu queria uma mina terrestre. O cara tá com drone aqui dentro, a gente tá andando aqui, velho. A nossa equipe tá na zona segura. Vante inimigo acima. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Tá pra casa. Eu ouvi. Tem três caras. Tem cara nesse prédio aqui, tá? Indo em frente. Ó, tá aqui, Zé, tá aqui, Zé, tá aqui, Zé, vai entrar. Tá de outro. Tem mais dois aí. Tem mais dois aí. Vamos quebrar tudo. Tem muita gente. Você evitou os tem mais dois em cima, velho. Bom trabalho. Marcelo, vou tentar tirar lá na caixa de armamento, tá? Vamos lá, vou junto com você. Eu não consegui estar em cima, tá? Mas já vou te ligar. Cuidado das portas, das portas. Soldado inimigo a caminho! Pô, tá chegando, Zé. O cara entrou aí. Aqui, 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 aqui. Fora, Marcelo. Aqui fora? Já se movendo! Ah, falei. Tem alguém aqui, velho. Tem alguém aqui, velho. Tem dois caras no ponto laranja, tá? Zona segura, vamos lá. Armando uma mina. Contrato fracassado. Baixar armas. Tem um cara no ponto laranja. Ah, não, já de cima. Lá na parte de cima. Se prepare para avançar. Já se aproximando. E alocando a zona segura. Droga, viu? Não foi nada. Já se aproximando. A zona segura não vai ficar a gente. Vamos lá. Porra, soldado! Tem um cara aqui, velho. Onde que eu tô? Essa foi a vitória tá na sua mão. Não, eu vou dar puta. Ah. Só 10 permaneceram. Ah, ficou muito quarto, velho. Hora de voltar pra base para a execução. Jogamos bem dessa vez. Tô na mira dele.
Bora mais um? Bora. Foi boa, foi boa. Vou pegar umas killzinhas ali. Hostil chegando na área. Olha, prepare-se. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Ameaça eliminada. Meu, esse cara do Warzone é muito aleijado, velho. O personagem do BO2, ele não é assim, cara. Soldado, ele é muito mais... É... Como é que é o nome? Você fica perto da parede, ele pega você e sobe tá a parede. Esse aí, puta, que tristeza. É. O cara fica lá. É foda, cara. O cara vai escapar em cima, cara. Vero Royal! Tem gás se aproximando. Ok, vamos lá. É melhor seguir pra zona segura. Parte de baixo, pelo jeito. Alvos em ação! Hora de trabalhar! Me dá uma arminha, galera. É, essa é, tá razoável. Vou jogar uma granada ali com uma granada aí. Tá que susto. Olha o maluco morrendo aí. Cuidado aí, ó. Fica aí. Dois ali embaixo. Pegou o tonto mesmo. Não, a gente tá aqui no... no... Oh! Oh, que lindo, hein? O cara vai vir aqui, Zé. Fique esperto. Vai. Vem pra cá, Zé. Vem pra cá. Não, mata. Vê, para de botar pra lá. Mata. O cara atrás, aí, irmão. Mais embaixo. Chai, Swan. Matei o cara. Vai morrer botando placa, mano. Ô, velho, se eu não tivesse colocado placa ali, eu tava morto. Deu tudo certo, deu tudo certo. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Vendeu aqui, ó. Vendeu aqui, nessa casinha. Tio Mano Branco. Tem vários caras aqui, hein. Tô achando que vai aparecer bem aqui na frente. Ah, eles correram pra lá. Tô indo. Olha lá, cadê o tio? Pra cá? Ponto marcado. Aqui, alvo bem aqui. Porra, mano. Sem munição, velho. Sacanagem. Hostil chegando na área. Olho no céu. Munição, abre caixa. É. Pra rodar o rapidão.
Ó, o cara tá vindo pra cá, acima. Não pode ficar mexendo, velho. Quero parar dentro dessa casa aqui, mas... Tá aqui, né? Olha lá os caras. Tá pra frente. Já se movendo. Cuidado, tem dois aí, velho. Cuidado onde atira. Mas vai demorar aqui, ó. Tem mais um. Tô vendo. Tem um chão, velho. Tem mais. Correto, tem mais. Bandinho, bom trabalho. Bom, ó. Ô, Marcelo, vamos juntar o dinheiro, vamos lá comprar a taça aqui. Vamos. Só preciso trocar a arma aqui. Deixa eu vir, ó. Ó, tem cara embaixo, tem um cara embaixo, hein. Embaixo? O cara vindo daqui, marcando, ó. Marcando o ponto de encontro. Ah, não, sim, tranquilo. É a passada. Uma caixa, bom, caixa, eu vou lá comprar a caixa. Ei, tô com um veículo aqui. Vai comprar a caixa. Eu tô achando que vai vir nego dali, ó. Acabou. Só me cobre aí. Objetivo falhou. Pra cá. Mas joga aí, deixa eu ficar aqui. Caixa de armamento indo até você. Onde é que eu tá aqui? Aqui. Indo por aqui. Aqui atrás dessa casa. Indo por aqui. Caixa de armamento aliada a caminho. Cara, eu aqui, joguei não, aqui, não, velho. Olha isso aqui, olha isso aqui. Tem nenhum vindo aqui. Caixa aproximando. Vamos pra zona segura. Tiro aqui. Ainda eu parei aqui, mano. Tanto avistado. Falou, velho. Falou mesmo. Soldado inimigo a caminho. Lá em cima, ó. Alvo veio aqui. Alvo matando. Derrubei ele. É, derrubou. Vou voltar. Fragmentação lançada. Tô indo aí, Zé. Tô indo aí, Zé. Você tá sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Do ponto azul. Onde você tá, Zé? Tá na parte de baixo? Não, deixa eu subir, espera, calma. Mantém aí. Foi mal, jovem. Você ainda tem coisa pra fazer. Eu tomei tiro das costas. Aqui, né? Atenção. Armando uma Clay. Já passou por aqui. Tem cara atrás da gente, naqueles prédios pequenos, e tem esse cara daí. Ó, os caras estão correndo aqui, ó. Eles vão sair aqui, ó. Contato! Encontrei baixo, cara. Vamos sair lá no outro lado. Indo por aqui. Quer pegar os três ali? Vamos pegar os três ali então. É fácil, não. Derrubei um. Boa. Não, mas tu tá indo. Tu tá indo no lugar errado, mano. Cara tá aqui, ó. Aí, derrubei outro aqui, ó. Eliminado aqui. Ó. Onde vocês estão falando? Ah, tá. Ali embaixo? Tô dando cobertura pra vocês. Eu pensei que era pra lá. Tô indo aí. Não, mas eu tô falando o tempo inteiro de mudar, pá. Vamos pra cima do cara. Tô aqui. Pô, só tem argentino jogando essa porra, velho. Mano, vamos posicionar de novo, mano. Pra não ficar pegando o lugar, tem que tomar um monte de rajada aí na cara aí, ó. Vamos. Agora bota uma. Olha lá, os olhos no alto da prisão. Ataque de dispersão aliado iminente. O inimigo perdeu seu rastro. Você tá salvo. Pô, eu vou lá pegar a caixa de armas. Vamos lá que eu tô indo com você. É. Tinha cara nas nossas costas, mano. Não sei se os caras deram a volta ou não. Vem que eu tô dando cobertura, Zé. É, a gente já pode estar aqui, ó. Ó, ali, ó. Movimentação. Alvo marcado. Rapaz, já tem aqui. Ó, Zé, pegou aí? Ó, aqui tem uma caixa de munição. Ativação ativada. Os cursos
todas as estações de compra foram... Vande inimigo acima! Subi aí, pegou, bem. Pegou munição ali, Zé? Peguei, peguei. Alguém precisando disso? Vou tomar tiro em algum lugar daqui. Vande aliado acima! Começando varredura de radar! Pô, vamos pegar... Aqui, bem, Bruno, tá no meio do jogo, você consegue pegar lá. Vamos lá, vamos lá, vamos agora. Não consegue, né? Quase matei o cara ali. Ô Marcelo, vem comigo, Marcelo. Tô indo. Vante inimigo acima! O tempo tá acabando! Vai pra área marcada! Ah, essa cara, quase, quase consegui comprar o... Tudo bem, vamos lá. Contrato concluído, bom trabalho! Resistando, boa! Pega esse contrato de oportunista aí. Peguei. Tem cara aqui nessa casa que eu tô? Não tô vendo, velho. Voltado. Suprimentos identificados. Marcando o local agora. Engar chegando. Ah, hostil manobrando. Agora a gente sabe com quem. Próximo objetivo localizado. Lá embaixo. A nossa equipe tá na zona segura. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Marcelo, você tá desgraça pra minha vida. Por que eu fiz? Marcelo, joga esse troco em cima do telhado pra nós. Ok. Caixas de suprimento encontradas. Bom trabalho. Oh, peraí que eu vou pegar minha comida, ó. Já volto. Achei blindagem, corpo. Já chegando. Marcando nova zona segura. Caixa de armamento aliada chegando. Ninguém tá na tela, só eu. Meu Deus. Volta, mano. Volta. Voltei. Família, o círculo tá se fechando. Tá, tô indo. Cadê, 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 cadê o telhado? Como é que eu subo no telhado? Vamos pra aqui, achei. Segura, pessoal. Pronto, pronto. Sistema trofe ativado. Nossa, tá velho. Atingido. Galerinha. É bonito ali. O burizão não tá na tela. Só deve ter dúvida, tá? Só tá nós? Puta merda, o cara tá com um sniper ali bonito, velho. Precisa mais que isso, não gata. Olha lá, olha lá. Nossa. Se aproximando. Vão pra zona segura. O círculo tá se fechando. Mina ativada explotada. Vou matar. Restam menos de 5 alvos. Vamos lá. Lançando combustão. Armando uma Claymore. Aproximando, vão pra zona segura. Tem um cara aqui comigo, né? Eles escolheram a luta errada. Muito bem.
É nóis, irmão! Que lindo, velho! Foi bonito pra caralho, é! O maluco simplesmente desistiu do jogo. Deu uma vitória pra ele ainda. Tá certo pra caralho. Zé, eu vou sair pra comer, velho. Depois eu volto aí. Se for voltar, dá um toque. Vai lá, vai lá. Não, eu vou assistir um filmezinho, tá bom? Saímos com a vitória, já tô feliz. Tá bom, né? Falou, irmão. Mãe. Abração. Fica com Deus aí. Amanhã a gente joga, mano. Amanhã. Demorou. Bom, vamos sim. Vamos sim. Falou. Falou. Tchau, tchau. Nossa, velho, eu ganhei o negócio só subir isso aqui, velho. Dá nada, mano. Ganhei um cartãozinho de visita aí. Vendo e abastecendo. Legal. Isso aí. Bora. Falou, galera.